acabamos de chegar aqui, gente. Estamos nos direcionando na casa da Dona Elizabeth. Ali para baixo, onde eu filmei o pé de... A Madalena encontrando com a Dona Elizabeth ali, ó. Olha lá, a Madalena já encontrou com ela lá, lá. Dona Elizabeth aqui, ó. Tudo bom, Dona Elizabeth? Graças a Deus, você. Bem também. Ô, Lindinha, você tá... Não precisa nem perguntar, porque essa aqui já tá fazendo a cara da vovó. É. Essa é a... É uma das netinhas que a gente tem. Bom, meus amigos, aqui estou mais uma vez na casa do seu João e da Dona Elizabeth. O João tá ali preocupado, se vai botar gasolina no carro ou não vai, olha lá. Ó. O cara é esperto, já traz um galão de 30 litros aí, né? É. Agora aqui eu vou registrar o seguinte, ó. Nós trouxemos carinhosamente para o João e para sua esposa uma muda de palmeira imperial. Tá na mão da minha esposa ali, ela vai entregar agora para Dona Elizabeth. Que vai plantar no... Muito obrigada, que Deus abençoe. Tá vendo? Olha lá a plantinha lá, que bonitinha. Aí ela vai plantar onde ela achar que deve plantar. E futuramente eu quero ver essa plantinha... Vai ficar linda. Bem linda aqui nessa fazenda abençoada. Como vocês já viram de uma vez que eu já mostrei pra vocês, tá vendo? Por que que usa isso aqui? Eu uso pra queimar... porco. Pra limpar ele. É, aí sapeca pai de pinheiro. Ah, depois... isso aí é... Aí em vez de ser com água quente, aí é com pai de pinheiro. Isso aí é pai de pinheiro que nós falamos. Olha só. Que interessante, né? Essa agora é mais uma que eu aprendi. Já vi fazer na água fervendo, já vi fazer no gás também, na chama do gás. É. Maçarico, aí né? Aí nós faz diferente. Nós mata o porco e põe essa pai de pinheiro e queima. Que coisa! E muda o sabor totalmente da carne. Porque daí não tem o gás, que seria, se for com gás, a chama do gás vai deixar o couro com, aí, com cheiro, com, até com gosto, é, né? Depois não é a palha de pinheiro, ela queima, a pele chega até a desgrudar, assim. Do corpo? É. Do porco? Que coisa! Aí você vai cortar o toicinho dele, que dá aquele toicinho, você vai cortar, ser molinho de cortar. Não sabia. Se for pelado na água fervendo, no gás... Já começa a cozinhar. Aquele negócio... É, exatamente. Já começa a cozinhar. Agora caiu a ficha. Tá vendo, gente? É isso aí. É vivendo, aprendendo e morrendo sem saber nada, que nem eu aprendi. Aí tá explicando aqui pra nós, ó. Usa isso daqui, ó. Quando você mata o porco, pra tirar a pele do porco, cobre, né? Cobre o porco com isso aí, né? Cobre o porco com aquilo ali, taca fogo. Aí, o que vai acontecer? Ele tá explicando. Se joga água fervendo, começa a cozinhar a pele do porco. É uma coisa lógica. A água tá fervendo, vai começar a cozinhar. E se vai no gás também, na chama do gás também, começa a cozinhar. Agora ali ele disse que não. E que a pele sai fácil, né? O tocinho não vai ser começado a cozinhar. E fica com sabor completamente diferente. Mais uma pra vocês aí, gente. Tá vendo? O povo da roça é mais sábio do que nós da cidade. Muito bom, agradeço por essa explicação. Você passa entregando também. Tá, não é, ué? É que eu trouxe um joguinho de cozinha que eu mesma faço. Eu trouxe pra Elizabeth, eu espero que ela goste. Obrigada, viu? Que Deus abençoe. Olha, gente, isso aí é, são os mimos que a gente faz pra eles. Pelo muito que eles fazem por nós, entendeu? É que, olha, eu vou guardar com muito carinho. Não, muito... não, mas não é pra você guardar, é pra você usar. É pra você usar. Deixa eu te falar. Eu vou usar, né, João? Todo ô, João, dia. Se for pra guardar, não adianta, aí. Pera lá, Celzinho, eu não vou usar todo ai, dia, eu vou usar. Ah, você vai usar numa ocasião especial. Em dias especiais. Se eu for usar todo dia, vai ficar velho rapidinho. Não, mas daí faz outro. Ah, então tá bom, então eu vou usar. Isso, aí faz outro. Agora, o que eu achei bonito aqui, ó. Ó, olha atrás de vocês que lindo que ficou a imagem, ó. Atrás, olha que bonito. E eu nem pensei nisso. E eu cortei ela esses dias. Tá vendo? Uma primavera. As flores mais bonitas estão aqui na frente. Ah, lá. As flores mais bonitas estão na frente, ó. Tá certo, é isso aí mesmo. Ó,
Joãozinho, você também vai chegar a tua vez, tá? Né? Olha lá, esse é. Ele com o pão na mão. Aí eu passei na cidade lá pra comprar, comprei uns pãozinhos pra nós. Aí comprei uns pãozinhos pra eles também, gente. É, não dá, a gente não sabe o que fala. O pessoal da roça tem muito mais do que nós. A gente fica até perdido nessas horas. Ô pessoal, olha só, eu tô conversando com o João aqui e falando a respeito do tempo que eu era criança. E não é que ele tem uma matraca aqui ainda, gente, ó. Isso aqui eu conheço por matraca, talvez vocês conheçam por outro nome. Antigamente, quando eu era criança, ó, ainda tá, você não usa mais, né, João? Logicamente você não tem serventia mais, né? Mas olha que beleza, ele ia bater na ponta no chão, aí a ponta vai abrindo, né, João? Olha lá, a ponta abre, olha lá, solta a semente lá no chão. E aqui em cima é onde a semente era colocada, ó. Aqui, a semente era colocada nesse vão aqui. Ela perdeu a tampa. Tinha uma tampa aí? Ah, tá. Eu não lembrava dessa tampa. Tem. Aí tinha uma tampa aqui, colocava então... Ô, João, mas esse aqui plantava... Eu lembro de arroz. Plantava outra coisa também? Não, planta feijão, milho. Ah, então planta outra semente. Ela regula aqui, ó. Aqui, ó. Você abre mais e fecha. É que deixa eu virar aqui pro lado do sol, João. Vem cá pra mim, faz um favor. Aqui, ó. Aí, mostra pra mim lá, por favor, João. Você abrir aqui? É, aí agora, é o regulador. É, agora não... Não vai abrir, não vai abrir, mas dá, né, porque tá enferrujado. Mas aqui, gente, onde ele tá mostrando aqui, ó, onde a filmadora tá pegando lá, é onde regulava pra feijão, pra milho e arroz também. E ele tem uma matraca aqui, ó, que beleza. Isso aqui, hoje usa-se pra enfeitar, o pessoal compra na cidade grande pra enfeitar. Mas eu lembro quantos e quantos dias que foi utilizado, porque no começo era um pauzinho, João. Você se lembra? Não. Fazia um furinho assim, você lembra, Elizabeth? Minha mãe contava. Fazia um furinho com um ia na frente fazendo um furinho com um pauzinho. Eu cheguei a fazer isso. Aí você chegou a fazer? Nós fazia covinha com a enxada. Com a enxada. Eu pegava o cantinho da enxada, fazia a covinha. Sei. O outro vinha atrás jogando a semente e batia o pé assim e ia tampando. Então, e esse que eu tô falando era um pauzinho grosso, apontado, que nem um espeto, vamos assim dizer. Aí ele ia na leira fazendo aquele furinho, ele ia embora fazendo furinho. Uhum. Ele ficava tão bom que o furinho ficava quase que medido numa régua. E o de trás vinha jogando a semente e passando o pé. Dessas máquinas aqui, ó, depois dessa que saiu essa, depois vem uma outra, a outra também tinha de um lado mais uma caixa dessa aqui, ó, que tinha o adubo. Ah, você batia então... ela, saía o adubo e a semente. Ah, tá. Houve uma modernização, então. É, as mais novas que já saiu. De boa, agora não tem mais, né? Não, agora... Bom, a caixinha do lado aqui também. Aí você põe a semente de um lado, o adubo da outra. Talvez, em algum lugar, ainda tem alguém que usa, né? Porque talvez pra nós que estamos na modernidade... Não, é. Mas alguém... Esse dia eu vi um vídeo, o rapaz ainda usa arar terra com aquele arador com cavalo. Uhum. No norte, né? É. E aqui a gente, graças a Deus, já chegou um pouco mais pra frente. Puxar milho da roça mesmo, o povo hoje puxa no trator. Aqui perto de São Pedro, dá até um rapaz que ainda puxa no carro de boi. É, e isso aí que eu precisava encontrar também. E essas coisas a gente precisa registrar, né? Ele falou que acha bonito. Ele... Mas é lindo, não é nem bonito, né, João? É. Aquele cantar do carro de boi, mexe com qualquer um que gosta de roça. E ainda vou ver se Deus me dá graça de encontrar um desse aí pra me fazer uma gravação. Tem um senhorzinho, foi eu mesmo esse dia. Fala, senhor, mas ele ainda é um senhorzinho novo, lindo. Ele tem uma junta, acho que deve ser uns 10 boizinhos, tudo giro, moirinho. É os boi do Elias também. É, do Elias que eu falo. É, e manda mas sempre é um vídeo pra nós. Ele põe tudo ó, vermelho. Não sei o que dentro olha, do que beleza. E o carro sai cantando. Você que bonito, olha só. Então, e essas coisas não, pra gente... Não, de ver o menino dele passando debaixo do boi, né? É. Nossa, eu tenho... Nossa, um boi Nelório, grandão. Às vezes manda um vídeo aqui, ó. O menino atravessa debaixo, passa na perna do boi. Falei, nossa... Vou falar nisso, você tem um Nelório bonito ali, né, João? Tem. Você tem um Nelório lindo ali, um macho que eu vou falar. Uhum. O dia que eu vim aqui, eu olhei e falei, mas que boi lindo. E outra coisa, Elizabeth, vocês foram muito elogiados... como vão ser nesse vídeo também, desses animais que vocês têm aqui, é muito bem tratado. A gente faz bem tratado. O dia que eu vim, tinha um vermelhinho ali, João, um vermelhinho ali, ó, que eu não sei que raça que é. Não lembro. Não lembro, né? Mas tão bonitinho. Ah, é o bezerro, deve ser o bezerrinho pequenininho. É, mas é bonito demais.
A Madalena agora vai usar a matraca. Ela tá, diz que não lembra mais como é que é. Vai. Gente, vou plantar na pedra. Você já viu isso? Nem no Ceará. Pegou a pedra. Tá pegando pedra. É, ela tá batendo na pedra, ela pega a pedra mesmo. Você tá colhendo pedra com a matraca, Madalena? Ou tá plantando semente? Falar a verdade, viu? Tem que ser lá na roça mesmo, filho. Ah, vou falar. Vai nascer o que aí? O que você tá plantando aí, Madalena? Sei lá. Bom, pessoal, eu tô gravando aqui pra vocês terem ideia. Como é que a gente viaja pra cá, pra Minas, e a gente vem, nosso carro vem abençoado, ó. Tá vendo aqui em cima? Isso aqui são roupas que a gente consegue recolher, pedindo pros amigos, pra trazer pras pessoas queridas que nós temos aqui, porque eles precisam na roça, eles necessitam, né? E muito. É uma forma da gente agradecer a eles, porque não é fácil. Só quem trabalha na roça que sabe quanto que gasta de roupa aqui. Então, é uma forma também de eu poder registrar que eu não estou vendendo, né? Então, de repente alguém fala assim, ah, eles estão pedindo roupa aqui para ajudar o pessoal que eles conhecem e acaba vendendo. Então... É, e a gente nem é candidato a político também não, viu, gente? É, muito menos, não é Thiago, não. Muito menos isso, Deus do céu. Tá bom, então? Vamos lá. É, arrumei uma companheirazinha. Eu estou andando, vocês não estão vendo, mas eu vou mostrar. Olha só que dengo, ó. Olha que dengo. Tá aqui do meu lado. Só que ela não deixa eu filmar ela. Eu vou andando, ela quer ficar perto de mim. Olha lá, ela não deixa eu filmar. Ela fica no meu pé. Bom, vamos lá, gente. Vou gravar a mão um pouquinho. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ela faz, ó. Olha que dengo, ó. Tá bem no meu sapato, ó. Que carinho, né, neguinha? Você quer carinho? Quer carinho, Peta? Quer? Aí, ó. Conheci agora, gente, ó. Olha que doce. Mas tudo bem, deixa eu só... pegar essa visão aqui que vocês gostam, eu também amo. Acabou de tirar o leite, aí ele liberou todos esses animais aqui, ó. Tá vendo? E aqui vem o rapaz que trata. Uma imagem difícil da gente encontrar. Tô vendo aqui, ele foi colher e vai levar ali agora para cuidar dos animais, né? Com certeza vai passar no picador, né? Vai passar no picador para preparar o alimento para mais tarde, que ela tava falando para mim que dá alimento para eles mais tarde. Ainda que, apesar da seca, o gato tem alimento, né? E são gatos bonitos, como vocês viram. Aí, que beleza, bem cuidada. A Uber dessa vaca aqui. Que graça. Então ele tirou o leite e nós chegamos há uma hora atrás mais ou menos. Eles estavam liberando os animais para descansar, tá vendo? Deixa eu pegar o rapaz lá mais uma vez, agora em outro ângulo. Agora ele deu a volta lá e tá vindo de frente. Aqui os coxos, né? Onde os animais vão se alimentando. Eu estou aqui contemplando e sentindo o cheiro
Que eu gosto muito do cheiro da roça, né? As galinhas da Angola bebendo água. Por isso que não tem cobra onde elas estão, elas andam sempre juntinhas ali. A cobra apareceu e ela se pegou, pronto, já era. Olha a pressa dessa vaca aqui, ó. Que úbere mais bonito, ó. Ah, ele tá colocando lá onde tem o picador mesmo. O cavalo é tão ensinadinho que já vai na posição de descarregar. Ela abanando o feijão. Você tinha colhido aqui, Elisabeth? Esse aqui é o filho daquele rapaz que estava aqui, colheu. Ah. Esse feijão aqui, ó, ele é gostoso. Só que ele é um pouquinho mais firme. Só que esse feijão, ele não tem veneno, nada, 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 nada. Mas é o carioca? É. Quando o feijão pega um pouquinho da geada, ele fica mais firminho. Ah, é? Ele pegou um pouquinho de geada. Só que esse feijão, ele não tá tão bonito quanto precisaria estar quando às vezes você come. Ele tem alguns feijãozinhos mais marronzinhos. Só que esse feijão não tem nada de agrotóxico. Ele é plantado e colhido. Mas ele tá bonito, sim. Só que ele é um pouquinho mais firme pela geada. Ele pegou um pouquinho de geada. Mas não é ruim, não. Ele fica assim, mais firminho. Fica aquele feijão desmanchando. Tem pouca escolha também, né? Tem. Ele tá um feijão muito bonito mesmo. Tá, e esse feijão aqui é bom, tá? Porque ele não tem agrotóxico. Então... Nem pra... Porque tem muitos que colocam agrotóxico pra secar ele nem rápido. Quando ele grana, eles compram o gramuchone ou se não, pega o Roundup e passa. Aí seca o feijão. E esse aqui não tem nada, nem curativo ele tem. Ele é um feijão natural mesmo. Natural, né? Depois eu vou comer a tiradinha pra vocês levar. Eu comprei um pouco de feijão dele. E... Ele está vendendo o quanto quilo aqui na roça? Aí ele vendeu a R$100. O saco? O saco. De 60 quilos? 60 quilos. Eu até, para falar a verdade, eu paguei 120 para ele. Porque eu tinha comprado de um rapaz, eu ia pagar 120. E aí, só que o rapaz tem o agrotóxico. Aí o rapaz não trouxe feijão para mim, aí ele colheu sem agrotóxico, eu peguei e comprei o dele. Aí eu paguei 120 para ele já. Eu ia pagar 120. É, então, você, além de você ser, vamos assim dizer, mais justa, né? Porque você valorizou o trabalho dele, esse aí é orgânico. É, ele não tem nada, nada, nada de agrotóxico. Que geralmente eles curam o feijão para a cauda da vaquinha.
estragar o pezinho, estragar a base. Esse aqui nem isso eles fizeram. Por isso que ele tem algum feijãozinho meio marronzinho. Mas também que não é nada, né? Coisinha pouca, né? Não, é muito pouco. É muito pouco o estrago que tem, o estrago que faz com a gente, né? O agrotóxico. É, nosso organismo é um tremendo veneno, né? Mas aí, ó, tá limpinho o feijão, aí ficou muito bonito o feijão. Bonito mesmo. Muito bonito. A gente vai pagar no feijão desse na cidade uns R$4, R$4,50. Por aí. Quer dizer, esse daí é orgânico, eu acho que é mais caro. Só que tem muitos que falam que é orgânico e na realidade não é. Não é orgânico, né? Não é. Tem esse segredo também que eles escondem, né? Esconde. Porque o orgânico não vai na dica de... Então, tem uma pessoa que eu conheço que fala que vende verduras orgânicas. Só que na realidade não é orgânico. É, vocês aqui da roça sabem, né? Não é. A gente não sabe outra, a gente vê também a pessoa com alguma coisinha, se você também não colocar nada, é, às vezes, muitas vezes, você não consegue colher nada também. Você planta, também não consegue colher. Então, assim, ele põe pouquinho, mas ele põe. Agora, essa verdura minha que eu tenho aqui, ó, essa não. Essa não tem, aqui, você pode até olhar que as couves têm algum pulgãozinho já. Essa verdura minha não tem nada. É só o esterco do gado e água. Essa aí eu garanto. E ela tá, realmente tá linda, né? Tá muito bonita a verdura. Você vendia essas verduras também lá na cidade de Poços de Caldas, quando você fazia feira? Quando eu fazia feira, eu tinha uma horta grandona do lado de baixo do curral ali, ó. Era bem enorme ali a horta. Aí depois que eu parei com a feira, eu fiz feira uns 20 anos, quando eu estava com o meu pai. E aí eu conheci uma pessoa, e aí a minha mãe não quis que eu morasse aqui. Ficou com medo também? Não, a minha mãe era coisa de família, ela não quis deixar. Ela não aceitava. Entendi. Não. Ainda existe, até hoje é isso ainda, viu? Ela não aceitava. Aí eu, mesmo assim, eu teimei. Falei, não, eu gosto da pessoa, vou ficar com a pessoa. Aí eu mudei para a cidade, fiquei morando lá 8 meses. Aí eu falei, eu vou pôr minhas terras de venda, porque os vizinhos comiam tudo meu pasto, eu não tinha mais liberdade dentro do que era meu. Aí ela falou para mim, vem embora para cá. Eu falei, agora é um caso para se pensar, porque eu não vou vir sozinha, eu tenho um companheiro. Ela falou, não, fala para ele, vem. Aí eu falei para ele, ele ficou desesperado para vir. Aí nós veio. Aí nós começamos a mexer com tudo. Só que aqui durou só 5 meses. Aí ele teve um infarto fulminante e morreu. Tadinho, meu Aí Deus. Eu fiquei aqui sozinha, com Deus, né? Eu fiquei 1 ano. Aí eu desfiz do meu retiro e fui morar com ela de novo. Na cidade de Santana? É, em Santana. Porque ela precisava fazer uma cirurgia e não tinha quem cuidasse. Aí precisava de alguém ao lado dela. De alguém do lado dela. Sim. Aí ela ficou 5 meses da cama na cadeira de roda. E eu cuidava. Outra luta. Outra luta. Cuidei. Aí depois, quando fez uns 2 anos por aí, ou nem 2 anos, eu conheci o João. Aí, no primeiro, a gente teve muito atrito entre eu e ela. Do segundo, falei, dessa vez eu não vou deixar nada. Sim. Aí eu falei, não, é esse que eu quero, vou e acabou. Aí eu cheguei nela e falei, mãe, tô indo. Ah, mas dá um tempo. Eu falei, não, eu não vou dar tempo. Vou dar tempo para nós duas. Arengando uma com a outra, né? É, ficar arengando uma com a outra não adianta. Vou tentar minha vida de novo. Louvado seja Deus. Tô muito feliz. Era o companheiro seu. Era. Como eu falo, até pedi muito para Deus. Que bom, né? Mas é aí que vem a resposta, né? É aí que vem a resposta. E ele realmente é uma pessoa muito amável mesmo. Pedi para Deus. Posso ser uma pessoa boa no meu caminho e trabalhadeira. Porque... Eu acho que de tanto pedir, Deus mandou a pessoa até demais. É, né? Agora, por exemplo, ele está trabalhando. É, porque eu queria que trabalhasse um pouco menos. Nós temos trabalhado demais. Mas na roça é assim, né, Elizabeth? Ah, não, mas o nosso está demais. Está demais. Só que assim, eu já falei para ele que eu vou ter que mudar um pouco, porque eu tô ficando já mais de idade, né? Que eu já tô com 54, quase 55. Sei. E a gente vai desgastando. Vai baqueando, aos pouquinhos vai baqueando. O organismo da gente vai mesmo. E outra, eu trabalhei desde criança. Desde que eu conheço por gente minha vida trabalhar. E sempre foi na roça também? Todo tempo. Eu morei 8 meses na cidade, mas eu trabalhava igual a roça mesmo. Porque eu pegava o serviço privado para fazer. Mesma coisa. É. Mas graças a Deus, eu estou muito feliz, porque Deus me deu uma pessoa boa, vivo aqui, vivo contente, gosto da roça, faço o que eu gosto. Que gostoso ouvir você falar isso, viu? É muito bom. Eu amo onde eu estou. Mas quem não ama, né?
Às vezes eu penso assim de parar um pouco o serviço, que nem eu falei para ele, ó, precisa melhorar um pouco, parar. A gente não tem tempo de receber uma visita direito, não tem tempo de visitar as pessoas. Porque os animais, as plantas, isso demanda isso. Tempo, eu né? Eu não tenho tempo, você vê, a minha casa não é uma casa bem cuidada, eu não tenho tempo de cuidar, porque eu dou prioridade para os animais, porque eles têm fome, né? E como diz o Deus, não sabe fazer o que a gente sabe, né? Da forma correta. Não sabe. Então eu, assim, nossa, eu quando chega de manhãzinha, eu sou meio ruim para levantar cedo. Mas é, eu levantando, a minha, eu nunca fiquei brava, levanto numa boa, trabalho o dia inteiro. Pra mim não tem cansaço. Gostoso ouvir essas coisas, né, Bem? É, muito bom. Graças a Deus. Deixa a gente animado, sabia? É, graças a Deus. Eu já gosto de levantar cedo. Eu gosto, só que é assim eu falo, é o cansaço. Cansaço, né? É porque na parte da manhã é onde a gente realmente descansa mais, né? É. A partir das 3 da manhã a gente descansa mais. E a gente deita muito tarde. Por conta do serviço também, né? Serviço. Por conta do serviço também, né? Por conta do serviço. É, pra gente terminar o serviço cedo, tipo assim, tratar do gado, a gente termina 8h30, 9 horas. Da noite? Da noite. Puxa vida. Aí, depois que a gente termina, é que a gente vai arrumar alguma coisa pra comer, vai tomar um banho e vai descansar. Aí você deita, você quer dormir. Sim. Aí a gente, por exemplo, no caso ainda mais, eu sou uma pessoa fraca. Então aí eu me sinto fraca assim de corpo. Aí o que acontece? Aí você quer dormir. Aí quando chega cedinho, assim, tipo 4h30, aí você quer dormir mais. É, porque é melhor do sono esse horário aí. É, é. Só que assim, o João é uma pessoa tão boa. Ele levanta, tem dia eu chego lá no barracão, já tirou um tanto de leite. Ele chega de boa, oh, você atrasou, por que você não levanta mais cedo? É, é o que ele fala, só isso. Não é que ele fica assim criticando, ah, por que você não levanta? Não, já não, ele não critica. É uma pessoa assim, eu pra mim é uma pessoa de ouro. Graças a Deus. Louvado seja Deus. Bom ouvir isso, viu? Muito bom. É, vocês na roça têm muitas lições para nos dar. É, eu falei. E uma delas é isso aqui, porque sem vocês a cidade não vira, viu? Ah, é sem vocês a cidade não vira. Que nem hoje a gente vê a moçada. Você vê, eu preciso de uma menina, pelo menos, para vir fazer uma faxina. Você não quer fazer uma faxina, não? Passar uma vassoura nos terreiros, jogar uma água, pagar poeira, essas coisas. Você não consegue. E quando vem, só vem querendo ganhar dinheiro. Não vem atrás do trabalho por amor, né? Não, é que é dinheiro, que é dinheiro, que é dinheiro. É assim. Então é complicado. Fazer a caixa aqui, pá. É, nós temos uma filha que é apaixonada por fazer essas coisas. A mãe dos gêmeos. Ela ama, assim, essa vida simples gosta, também. Gosta, né? Gosta bem demais. Nossa, eu falo isso. Nossa, é uma coisa que é uma benção de Deus. É uma benção de Deus. Quando eu fui embora morar com minha mãe, eu falava assim, acho que nunca mais vou mexer com vaca. Só que hoje está transformando quase tudo em vaca. Olha que coisa. Você viu como é que é as coisas? Eu pensava, agora acho que não mexo mais. Nossa, eu só que chegou cedo, eu tenho maior paixão por levantar cedo, chegar no barracão e ficar pelejando com as vacas. Que coisa boa de se ouvir. Bom. Aquilo que você não queria, hoje é o que você está amando. É.